10, 9, 8, 8, 7, 7, 6, 6, 5, 5, 4, 4, 3, 3, 2, 2, 1, 1. ULTRAFM. Welcome, Europa, Utrecht, Portugal, Portugal. Come on! Pinduka Scheffer. Mixer. Studio. Infinity Grace of God. A paz, Senhor Jesus Cristo, sejas muito bem-vinda, muito bem-vindo ao programa Pinduka Scheffer, para te dançar louvando ao poderoso Deus aqui na Ultra FM de Portugal. Música cristã, eletrônica, sem publicidade, só música mesmo, sem intervalos, sem nada. O programa aí completou 6 anos e agora é assim, terça-feira às 9 da noite, ao temático, apenas um subgênero, um ritmo, uma vertente da música eletrônica. Sexta à meia-noite é o Victrola, músicas do passado, mas não tão antigas assim. E sábado à meia-noite é o New, praticamente só lançamentos, são músicas tracks de 2016 e 2017. E domingo às 8 da noite, como hoje, é o Guest DJ. Hora de Lisboa, de onde nós transmitimos para o mundo através do www.udrafm.pt e pelo 88.2 para a capital portuguesa e arredores. Como sempre, aos domingos são quase 2 horas de duração, então vamos aí quase até as 10 horas. Enfim, é uma edição mais longa que as outras. E hoje, como disse, é mais Guest DJ. Guest DJ set mix gravados exclusivamente para esse programa por DJs e ou produtores convidados de vários países. Ou produtores, porque já expliquei em outras edições, não custa explicar mais uma vez. Alguns são somente DJs, outros são somente produtores. E há outros que são as duas coisas, DJs e produtores. Sempre salientando, os sets desse programa são também para divertir, porque não, né? Porém, são principalmente para ganhar almas para Cristo. Portanto, o que Deus observa, penso eu, não é se há muitas tracks novas, muitas músicas novas, se há ritmo do momento, se a produção é boa, se as mixagens, as viradas são perfeitas. Ele observa a intenção do DJ, a intenção do convidado. Ser grato a ele, principalmente a Deus por essa oportunidade. Se buscou inspiração no Espírito Santo e se o DJ prega alguma mensagem além de tocar, não é? Não é apenas uma exibição. Quem está dando essa oportunidade não sou eu, nem a rádio, mas sim Deus. Então, que o Espírito Santo sempre inspire os convidados que apresentarem aqui seus sets. Mais de 100 DJs e ou produtores de mais de 20 países dos 5 continentes já aceitaram o convite e mais de 90 já apresentaram aqui seus sets. Glória a Deus, não é? Temos que sempre dar glória a Deus, porque principalmente eu jamais atingiria esse nível se não fosse com a ajuda dele, com a sua bênção, com a sua misericórdia. Seu poder, claro, também. Na primeira parte dessa edição, hoje teremos mais 2 DJs. Na primeira parte teremos DJ Lucas Maio, do Brasil. E na segunda parte, DJ Tio Diza, da Suíça. Entre os DJs que já tocaram e os que ainda vão tocar, são eles das Filipinas, do Equador, Dinamarca, Holanda, Índia, Venezuela, Escócia, Rússia, Guatemala, Estados Unidos, África do Sul, Inglaterra, Brasil, Paraguai, Argentina, República Dominicana, Espanha e México. Como sempre, peço que tu preste atenção nas letras, pois as canções que aqui tocam possuem mensagens divinamente inspiradas, as quais podem edificar a tua vida. São letras que contam o que Deus já fez e ainda quer fazer por ti, por mim e por todos nós. E deixo um versículo da Bíblia para ti. João 15, 17. O que eu mando a vocês é isto: amem-se uns aos outros. E agora, programa Pinduka Scheffer, 6 anos, DJ Tio Diza, da Suíça, e seu set inédito gravado exclusivamente para este programa. E
Yeah, good evening. Welcome to my mix. My name is DJ Teodia, and I thank God for still being alive. All praises belongs to him. The mix includes fine gospel house, future house, and a little rap. I play my own tracks alongside some of my favorites by other producers. Enjoy the mix and have a nice evening. Here's one of my favorite songs, Everlasting Love. Ultra FM de Portugal. Lord, there's so much going on in the world today. We need your love and your help. We need your love, your peace, your joy, and your everlasting love. Lord, you said your eye was on the sparrow. Lord, we need you to order our steps today. We need you to supply our needs from day to day, in the morning, in the noon, and in the night. Lord, we need your everlasting love. Let me tell you, can you hear me? Can you hear me? Everlasting love. Everlasting love. Everlasting love. Everlasting love. Lord, the earth is calling, and we need your helping hand. We believe and want to be free, living life abundantly. Yes, we need love, peace,
is explaining what I feel. So I wanna love you, 'cause I know you are so real. Ain't no love song is saying what I think. You're the only one for me. You take me as I am. What a love. Just
Lucas Schaeffer. Ultra FM de Portugal.
I want to thank DJ Mark Hollinger and my wife for always being on my side. And yeah. And of course God and Jesus and so on. So let's talk about John 3:14. Yes, you heard right, 3:14. Most of the people are quoting 3:16, but 3:14 is even more important. In this verse, Jesus says, "And as Moses lifted up the serpent in the wilderness, even so must the Son of Man be lifted up." And in verse 15, that whosoever believes in him should not perish but have eternal life, which is the same ends in verse of John 3:16, by the way. So you can read this story in Numbers 21 from verse 4 and on. So what happened there? People are mourning against God, and God sent poisonous serpents. If you read closely, you can see it was God himself. So what happened? People got bitten by the snakes and died. And one day, people came to Moses and said, "We have sinned against God and you. Please pray to the Lord to take the snakes away." But God told Moses to make a serpent out of brass and put it on a pole. So everyone who is bitten by a snake, which also could be sin, should look at the brass serpent on the pole and he will live. So that's what Jesus said about himself in John 3:14. So whenever sin is biting you, look upon Jesus. So God bless you and enjoy the rest of the mix. Check this out.
songs and the birds and the smile and the sun on my face. Hey, I'm in the mood that's kind of contagious. I grin, you grin, we grin, they just can't help but feeling the same. Come out the cold, let's ignite the flames. And we're together, of course I'm happy. In fact, I'm extraordinary. There's room for us all, let's board the ferry. Hop on the train, the more the merrier. I wanna see us all win, yes, each one teach one. Bring us all in, together we're better. So needless to say, with you it's the perfect day. Hey. Programa Pinduca Chever. Ultra FM de Portugal. And the night gets young, let's seize what's left, let's have some fun. Tomorrow's a mystery, yesterday's history. Now today I sink off a bit misery. Take risks, don't move so carefully. Let's live, let's make some memories. And you don't need much, all you really need is the people you love and a big fat grin and a good clean heart. And maybe just a little bit of really good crap. What's yours, no man can take. Wait for the day you'll make your own fate. We started good, let's end it great. It's the perfect end to a perfect day. Living like a perfect day. Living like a perfect day. Living like a perfect day.
strength of your love. Rejoice within your grace. Let me rejoice with the strength of your love. Rejoice. Rejoice with the strength of your love. Rejoice with your love. Help me to rejoice with the strength of your love. Rejoice. Rejoice with the strength of your love. Rejoice within your grace. Let me rejoice with the strength of your love. Rejoice. Ultra FM de Portugal. Thank you to Jesus. E atenção, para te saberes a tracklist, a lista das canções que rolaram aqui, visite o portal Pinduca Schaefer, pois nele estará o podcast grátis. Sim, como sempre, poderás baixá-lo grátis com a relação das músicas na descrição. E o portal tem Facebook, Tumblr, Instagram, Google+, Blogger e, claro, a SoundCloud. Indo na SoundCloud, encontrarás o link e o podcast já, claro, na SoundCloud, mas o link para essas outras redes sociais. Programa Pinduca Schaefer, 6 anos. Agradeço pela audiência e pela paciência. Se Deus assim permitir, eu retorno terça-feira às 9 da noite. Que Ele sempre te abençoe. Boa noite.